Bom, fala aí galera, tô voltando com vocês com a nossa série de The Walking Dead. Bom, no último vídeo minha voz não saiu muito, porque eu tava falando um pouco mais baixo. E agora eu abaixei um pouco o som, porque também tava muito alto, velho. E eu tô trazendo esse episódio aqui por causa de alguém, tipo, algumas pessoas pediram pra mim trazer, já que não deram like, né galera? Ô mano, na moral, fortalece o like aí, velho. Vocês continuarem vendo a série aqui de The Walking Dead, que pra mim tá, velho, tá sendo sensacional. Sensacional gravar pra vocês aqui a série e jogar também. Vou comentar aqui um pouquinho. Vamos lá. Quem assistiu o último vídeo aí viu que a gente parou aqui. Então vamos investigar aqui. Vamos lá. Fill one of those teacups with some bourbon if I could. Ah, e teve um amigo meu que perguntou, falou para mim traduzir o jogo. Bom, não tem tradução, tá galera? Não tem tradução, eu pelo menos eu acho que não tem tradução. Que merda que é tradução? Não tem tradução. E agora saiu pro jogo, tá? Então vamos lá aqui, continuar aqui. Abrir. Hello? Anybody home? I need a little help. E eu confesso que eu fiquei com vontade de jogar, velho. Tipo, aqui são 3 slots que você pode escolher. Coming in. Don't shoot, okay? São 3 slots que você pode escolher. O meu é o primeiro que eu peguei pra gravar pra vocês. Só que se eu jogasse... Hello? I'm not an intruder. Or one of them. Se eu jogasse, tipo, não ia ficar aquela coisa da hora, sabe? Tipo, um exemplo, eu já sabia. Não ia ter mais a climática do jogo. Desenho de um pônei. Pode ter sido uma criança ou um adulto, né? Que é isso? Furniture overturned, blood everywhere. Jesus. Que é isso aqui? 3 new messages. Message 1, left at 5:43 p.m. Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before your spring break. Message 2, left at 11:19 p.m. Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Fiz, mano, Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe. Message 3, left at 6:51 a.m. Clementine, baby. If you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. We love you. Então, pelo que deu pra entender, galera, é que a filha desse casal ficou aqui. Ficou aqui. Vamos ver aqui. Um walkie-talkie. Será que tem alguém? Hello? You need to be quiet. Respondeu, mano. Eita, caralho. I'm not a monster. Good. Cadê essa menina, velho? What's your name? I'm Clementine. This is my house. Hi, Clementine. Bom, I'm Lee. Clementine é o nome da filha daquele casal. Where are your parents? They took a trip and left me with Sandra.
They're in Savannah, I think. Where the boats are? Are you? Where are you? I'm outside in my treehouse. They can't get in. That's smart. See? Can you see me? I can see you through the window. Ai, lá, lá, lá. Ah, que barulho. Consegui. Corre daí, mano. Ah, não, caiu de novo. Boa, meteu uma quicada. Meteu outra porra na cabeça. Dá muito. Vai levar de novo na casa. Menina, quebra o vidro, filha. Me dá logo esse martelo. Eu vou ficar para mata ela, pelo menos. Não tá com martelo, desgraça, mata ela. Dá essa merda aqui. Agora comigo, tá? Dá mais pra fazer mais nada, não dá. Carai. Ufa. Man. Hi there. Did you kill it? Yes. It's okay. I think she was a monster. I think so too. You've been all by yourself through this? Yeah, I want my parents to come home now. I think that might be a little while, you know? Oh, Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then. what should we do now? We need to find help before it gets dark. Yeah, it's not safe at night. Let's go. Stay close to me. Vamos ver pra onde que a gente vai agora. Fechou a porta da casa. Pra me seguir ela? É. Dá pra me andar, então eu vou seguir ela. Tá vendo beijar a lixeira. E é zumbi, mano? Oh, man. I ain't never getting home to Mama at this rate. Aparentemente não. Sucks. Oh, it's hot dish night. Vamos abrir aqui, né? What's the matter? Should I stay? What? I don't want to sleep in the treehouse tonight, but I don't know if I should leave. What if my parents come home? They won't. We should go. Then they'll find me, right? I won't leave you alone, okay? Hey, man! Holy shit! Don't eat us! We're not gonna hurt you. Phew. Thought for a second you and the little one were both gonna give us the chomp. What are you doing? Trying to get home. This neighborhood's a disaster. Não, Are you mas trying to eu get tô out of here? ferrado. Because you should be. Those things are all over the damn place. I haven't seen anything as gnarly as this neighborhood since downtown Atlanta, 15 miles back. I'm Sean. Sean Green. Lee, this is Clementine. I'm Chet. We shouldn't be out in the open like this. How about you help us clear the way, and we'll take you and your daughter out of here and down to my family's farm. It should be safer there. I'm not her dad. I'm just some guy. Some guy? Yeah. She's alone? Let's get going. Staying put for too long is a mistake. What do you want to do?
Them monsters coming. We gotta Estranho, go. né? Será que vou ter que Lee, voltar de quick, novo? let's go. Então, acho que esse carro vermelho ali, onde tá o gordinho, tá bom. É o carro deles, aí, tipo, a gente tem que empurrar pra esse da frente. Vai todo mundo pro carro. O gordinho foi lá atrás. Boa. For just some guy, it seems like you saved a bunch of lives today. A menina olhando pra casa dela. Olha, já é. Uau, véi. Tô numa fazenda. Hey, Sean, I'm gonna run on home. My mama's gonna be in a snit. No sweat, man. I'll catch you tomorrow night. It was nice to meet you both. Bom, galera, eu vou terminando o vídeo por aqui. Acho já deu tempo, né? 11 minutos já. Quase indo Thank pra God you're okay. 12 I was worried it'd be minutos. bad Eu vou here, terminando too. aqui o Been vídeo. quiet as usual the past couple Ah, of days. Hope amanhã, breaking down the way ó, things his mayor's gone escuta o que eu tô late, that ain't falando. nothing new. I wouldn't have Se made it back esse without vídeo you. chegar a marca de Well, 5 I'm glad you likes, took him tá? with you then. 5 likes, eu sei que não é muito, mas 5 likes eu posto outro brought vídeo a couple amanhã sem guests. falta. Beleza, galera? Tamo junto e falou.